Ué, rapaziada, estamos de volta com mais um vídeo. Hoje um vídeo de iRacing Skip Barber em Interlagos, filhão. Isso aqui é um lobby de praticação, de practice, tá ligado? Meti em inglês, diferenciado de practice. Tô com Skip Barber, que é um formulinha, maneirinho. Acho que é o próximo passo. Assim, não tem muito a ver com a pilotagem do Mazda. Mas, assim, eu acho que é o próximo passo da carteira D para C. Eu acho que é isso, estou na carteira C. Eu acho que é o próximo passo, pelo menos eu vou seguir esse caminho. Eu estou fazendo 1,55, enquanto os caras aqui estão fazendo 1,52. Mas, obviamente, esses caras não são do meu nível. Pelo menos eu acho isso. Beleza? Vamos ver aqui, vou pra corrida, vou me inscrever na corrida. Esse aqui era um lobby público, tipo, não é um lobby, é um lobby de praticar, trocar informação e tal. E eu vou agora entrar pra corrida e ver o que dá. O setup que eu tô usando, eu nem sei mais onde eu arrumei. Acho que quem me deu esse setup foi o Romanoff. Valeu, Romanoff, pelo setup. E é isso aí. Bom, rapaziada, muita galera me perguntou no último vídeo de iRacing por que eu não tava usando câmbio sequencial ou câmbio em H ou qualquer coisa assim. Esse volante não é meu, esse volante é emprestado pelo Miguel, meu parceiro aqui de Portugal, meu amigão. Assim que chegar meus equipamentos da Logitech e eu conseguir substituir meu câmbio em H, meu volantinho, tudo tranquilo, aí já vai ter a gameplay como deve ser. Por enquanto, não vale a pena, por dois motivos. Não vale a pena eu investir num bagulho que não é meu, tá ligado? É igual você reformar uma casa alugada, não faz sentido. E segundo, o preço do câmbio para esse volante aqui custa de 3 a 6 mil reais. Sabe quando eu vou ter um volante desse? Um câmbio com um volante desse? Nunca. Só esse volante é 25 mil, mano. No Brasil, aqui na Europa, aqui em Portugal é mais barato. Ele tá em torno de 1.000 e poucos euros. Mas tá maluco, mano. Tá doido. Humilde. Vambora. The pit lane speed limit is 72 km/h. Exit's clear. Push. Ah, deixa eu ver a sala como é. Depois quando for qualify eu vejo. Só vou dar uma saidinha aqui. Pra ver se o bagulho tá aqui, tá. Na verdade tem que ver dois bagulhos. O primeiro, questão da qualidade da imagem. Eu sei que a qualidade da imagem não tá tão boa, porque eu tô de óculos e eu sei que de óculos a qualidade não é tão maneira. Mas pelo menos eu tenho que estar na resolução certa. Eu quero ver se eu deixei na resolução certa. Eu prefiro andar de óculos do que de monitor, tá ligado? Eu me sinto muito mais dentro do carro. É muito mais fácil desviar de um acidente ou fazer uma ultrapassagem no limite, tá ligado? Porque você realmente vê o que tá acontecendo. Deixa eu só ver esse detalhe. Options, gráfico, 1990, 339 Hz. Tá ótimo. Agora eu quero ver a entrada da sala. Eu sou o número 4. É isso? Não. É aqui que vê? É. Eu sou o número 4. Que eu acho que é assim. Só tem 4 malucos nessa sala. Que tem um iRating maior que o meu. Isso não significa muito. Ou na verdade não significa nada. Porque o cara pode estar com uma conta Smurf, com uma conta de nível mais baixo e tá jogando, ou o cara é um cara que bate muito e aí ele desce o iRate. Pelo menos é isso que eu entendo. Se eu estiver falando merda, profissionais de iRate me corrijam. Ou ele é um cara. Na verdade, eu acho que esse bagulho de iRate usa resultado de corrida. E o bagulho da carteira é que é correr limpo ou correr. Bom, eu não sei. Na verdade, eu não sei. Eu prefiro ficar quieto porque eu sou muito iniciante no iRacing e eu ainda não entendi muito bem a mecânica. Eu não sei se
eu não sei se... Beleza. Pera aí. Ei, pronto. Eu não sei se o I-Rating é... Se o I-Rating é sobre resultados de corrida e a carteira é de correr limpo ou sujo. E eu nem sei se é mais ou menos isso também. Bom, eu sei que os caras lutam pra subir o I-Rating também e principalmente subir a carteira pra andar... porque aqui é assim, você precisa ter a carteira pra pilotar tal carro, tá ligado? E isso é que é maneiro, às vezes você quer subir de categoria, você precisa subir sua carteira pra correr, entendeu? Então, por exemplo, se você quer participar de um Endurance, você tem que ser carteira de GT3, eu acho, o mínimo da sua carteira tem que ser C. Você não consegue entrar lá rookie ou com carteira D, tá ligado? Eu acho que é isso, mano. É que eu sou novo, beleza? Eu sou novo, então eu não manjo muito. Mas eu acho que é assim. Bom, vamos qualificar aqui, tá no Qualify. Eu acho que, então, assim, pra gente subir a rating nesse lobby, a gente precisa chegar em quarto pra cima, tá ligado? E aí a gente vai ter um rating subindo. Pelo menos é assim que eu entendi. Também não sei explicar o bagulho, mano. É foda. Mas vambora. Skip Barber é um formulinha, tipo um Formula School, mano. Pequenininho. Arisco pra caramba. É um carro que vai te dar uma boa sensibilidade de pedal, acelerador, meio pedal, virar e pá. Tá ligado? Te ensina muito traçado. E agora vambora. Passei um pouco do ponto. Passei muito do ponto. Joguei fora a primeira volta. De boa. Vambora, concentrar na outra. Também só preciso de uma volta pra qualificar. Não preciso de duas, não. Vambora, foca na outra. Só ver os pontos de frenagem pra não fazer merda. Agora vai, vamos qualificar. O segundo setor eu fiz rápido. O terceiro deu uma vacilada. O quarto e o quinto setor também fiz rápido. Vambora. Vai, última volta pra qualificar, hein. Tem que qualificar bem, porque se qualificar mal... Também qualificar no meio do bolo é perigoso. Mas vambora. Comida ali, perdi um pouco de tempo, mas não deu como corte de caminho, mas eu saí bem mais lento. Aqui saiu um pouquinho mais rápido. Just done 153.84. Vou tentar subir quente.
treinei antes. Aqui tinha, ali tinha que deixar rolar mais um pouco. Uma volta de 1,55 vai ser maneiro. The track temperature is rising. It's now 42 Celsius. 1,55,3. Vamos ver como é que tá a brincadeira. Vou largar. Meu Deus, mano. Olha esses caras, velho. Vou largar em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, décimo. Meu Deus, mano. É só monstro. Depois eu vou mostrar pra vocês o nível desse lobby, mano. O nível desse lobby. Puta que pariu, irmão. Minha estreia na categoria e eu tô tomando fumo dos caras, velho. Mas, tipo, mas muito. Papo de. Porra, um segundo. Eu tenho que melhorar um segundo. Eu não sei aonde. Mas eu tenho que melhorar um segundo. That's the end of the session. P12. P12. Meu Deus. Será que é combustível? Fuel. 11. Pode ser o fuel. Mas não ia tirar um segundo, mano. Será que ia tirar um segundo? Bom. Não ia tirar uma. Um. 7, 8, 9, 10, 11. 4 litros não tira um segundo. Vambora. 4 litros não tira um segundo, nem fudendo. Meu Deus. Só vai, confia. Saindo de 12, estreando na categoria, rapaziada. Deixa o like aí. Rapaziada, deixa o like. Estreando Skip Barber, primeira corrida da nossa estreia na categoria, hein, mano? Vai dar tudo certo. Vambora. E vambora? P12, 13 laps. All right, Fernando, get ready. Green, green, green. All right. Still there. He's still there. Hold your line. He's still there. He's still there. Still there. Still there. He's still there. Still there. Still there. Hold your line. He's still there. He's still there. Still there. Still there. Still there. Hold your line. Hold your line. Clear right, on your right.
Still there. Still there. Right side's clear. Right side, clear right. Left side. He's still there. Clear left. Left side. Hold your line. Pegar o vácuo desse aqui, se Still Deus there. Quiser, vai dar bom. Still there. Still there. Three wide, you're in the middle. Still there. Hold your line. Right side's clear. Car left. He's still there. Clear all round, P7. Boa, deu bom. The guy in front is Diaz. Vamos buscar, pô. Sorry. Muy buena, Dani. A la próxima carrera ya frenas, ¿eh? ¿Estás bien ahí? Track temperature's decreasing. It's now 41 Celsius. Tem que manter atrás deles para subir no barco. O cara bateu atrás de mim. Pode ter danificado o bico dele. That was 155.05. On your right. Clear right. Ali foi dois, hein? Come on, Fernando. Good stuff. Keep it coming. Ali foi dois. Caras ficarem brincando, eu consigo chegar neles. A gente tá fazendo volta de 55.0. Dei uma comida de bola aqui. Ali dá pra baixar mais uma marcha. Tentar limpar a viseira. Boa. Well done, Fernando. This is great. Come on, keep nailing those exits. P5, that's the fastest lap. You've just done a 154.77.
Fastest lap for Nidegger, 154.13. Pô, fizemos uma volta de 54.7. E vamos pra cima. The gap behind is now 1.5 seconds. A gente tá em quinto. Torcer pra dar tudo certo até o final da corrida. Vou sair mais uma vez aqui. The stewards have warned us about track limits. Keep it between the lines. Ok. The gap in front is now 0.6. Não confiei no carro. Dava para subir mais rápido. Tô perdendo muito na reta pros caras. The leader has just done a 153.94. The car ahead has just done a 154.23. Vambora, os caras estão brigando. Dá pra chegar. Chegando nesse bonde aqui, já dá pra andar mais rápido, porque aí eu puxo o vácuo. Mas olha como é que eles disparam. Consegui puxar o vácuozinho. Cinco voltas de 13, hein, galera. Vamos abrir a sexta volta agora, metade da corrida. That lap time was 153.63. The guy ahead has just posted a 154.00. The guy behind has just done a 153.88. O maluco rodou ali. E agora eu quero trabalhar com esse cara. Trabalhar ele bem no vácuo. Pra gente não deixar o cara de trás chegar. Enquanto o primeiro e o segundo briga, eu vou tentar só trabalhar o vácuo dele. Ainda tá na metade da corrida. A gente vai abrir a sétima volta agora.
Mas ele tem uma saída. Uma reta absurda. P4, you've just done a 154.37. Sector 1 is 0.5 off the pace. Edu Dias está chegando. Car right. Hold your line. Still there. Pode ir, mano. Right side's clear. Cara colou. Porra, essa brincadeira dele ter errado a curva ali custou, hein, mano. O cara tava 1,5 segundo atrás. Agora só tá 8 décimos. Leader has just done a 153.71. Okay, Fernando, you're halfway home. Got plenty of fuel. New fastest lap for Diaz, 153.34. On your right. He's still there. Hold your line, clear right. Good move, mate. The car behind is reeling you in. The gap is now 0.21. Tomara que ele consiga respeitar igual eu respeitei ele. Car right. Still there. Já tá aqui já. Hold your line. Hold your line. Clear right. Come on, Fernando. Keep pushing. We might get him back. Left side. He's still there. Vai ser foda. Still there. He's still there. Still there. He's still there. Vai tomar no cu.
Still there. Aí vai tomar no cu. Still there. Ai, caralho. Agora chegou o bonde. Clear left. Car left. Clear left. Tá emocionado, garoto. On your left, clear left. Garoto tá na emoção. Mas ele tem um setup muito bom, mano. Ó, eu no vácuo não chego. Push now, the guy behind is catching. Okay, Fernando, stay close. Wait for him to make a mistake. Car right. Hold your line. Clear right. That lap was a 154.65. Well done, mate, that was great. Car right. Não dá. Still there. Não dá, ele não tem. Porra, nada segura o carro dele, still mano. He's still there. Clear right. Right side. Right side's clear. É uma retinha a mais que ele tem, mano. É uma retinha a mais. Faz essa curva muito mal. Décima volta, vamos abrir a décima primeira. Vai faltar duas, hein, rapaziada. That lap time was left side. He's still there. Hold your line, clear left. Sector 1 is 0.6. Car right, right side's clear. On your right. Still there. Still there. Clear right. Vambora. Dá pra pegar.
Two to go. That's a new fastest lap for Diaz. 153.22. Sector 1 is 0.7 off the pace. Ver o que ele vai fazer. Olha como é que os caras pegam o vácuo muito fácil, mano. Última volta. The leader's just done a 153, car right. Still there. Hold your line, clear right, P5. Clear right, one more to go. On your right. Right side's clear. Left side, clear left. Car right. He's still there. Still there. Still there, clear right. Left side. He's still there. Clear left, car left. Clear left. Well done, Fernando. Nice move, mate. Let's see how wide you can make this thing. Bora, bora, de P5 pra P3, caralho. On your left, you're in the middle, clear all round. We're on the podium, good drive. Puta que pariu! Meu Deus! Mano do céu! Deixa eu ver o que aconteceu na última volta. Caralho. Aí, vamos ver. Caralho, mas ele não ia passar. Ó.
Ele veio pegando vaca até o último, mano. Pior que ele ia assim. Foi uma porrada. Olha, mano. Mas olha o carro desses malucos, mano. É, tá bom demais. Deixa eu ver como é que foi a última volta. Top demais.